pessoal do canal Fabrício Mendes, Ida no Campo. Tamo indo aqui, eu e a veinha. E aí, veinha? E aí, veinha? Tamo indo buscar as ovelhas ali e os carneiros. Já são 5:30 da tarde. Eu fui em Palmeirina levar a moto do Vigulino lá pra ajeitar. Aí demorou lá e cheguei tarde já. Tô indo ali buscar as ovelhas. Mas a velha, desde já para vocês, deixa o like, compartilhe, se inscreva, ativa o sininho de notificações. E vou mostrar a vocês como é que a gente traz as ovelhas aí e os carneiros. Estão tudo amarrados lá num canto só. Aí a gente tá indo buscar, beleza? Enquanto a gente vai chegando lá, vocês vão deixando o joinha de vocês aí. Não paga nada, já tá nos ajudando com um joinha. Então vão ajudando a gente aí com esse joinha de vocês, beleza? Daqui a pouco a gente volta. Estamos chegando aqui no loteamento onde as ovelhas estão e os carneiros. Estão tudo aqui. Tem uma ovelha parida aqui, estava solta, aí a gente passou e amarrou ela aqui. E tem os dois carneiros aqui, mais dois lá na frente e as outras duas ovelhas. Vai pra lá. Tá ventando hoje. Deu uma chuvazinha, né? Olha aí nossos animais. Vai roxinho lá na frente. Baiano e goiano aqui. Roxinho e rochedo. É que eu deixei eles por aqui pra ver se a ovelha entrava logo no cio. É que tem uma ovelha sem tá a prenha. Deixa eu pegar o rochedo aqui. Rochedão. Vamos embora. Deixa ela na bebê. Desenganchar a corda pra vir levar elas. É finzão de tarde. Essa marranzinha. Essas duas ovelhas aqui. Segura. Que fez aqui, ó. Enganchou que só acorda aqui. Estão tudo aperreando pra ir pra casa, comer, beber água. Tá muito frio. Tá frio? Não. Corda ajeitada. Vem. Aí você só sai com elas daqui quando eu tirar os carneiros. Aí pessoal, como é que nós releva? Estão trelados aqui, eu vou chamando eles. E a velhinha vai com puxando as ovelhas. Ó. Dois trelados ali, sem corda. E dois trelados aqui, ó. Eu só com a varinha e a veinha tá ali. Ajeitando as ovelhas. Pra vir. Vai ficar perreando porque já tá na hora da ração. Eles sabem. Eles sabem que quando chegar em casa vão comer ração, né? O carro passava isso, veinha. Olha a veinha ali. O rebanho de ovelha. Bora. Thank you.
acompanhando aqui a gente. E a velhinha vem lá atrás com o rebanho. Vai. Pô, roxinho. Arruma roxinho. Arruma roxinho. Já arrumou, tá vendo? É o carneirinho que fica subindo na ovelha. Arruma roxinho. Oi? Já tá de noite já. Já nós volta. Aí pessoal, já cheguei em casa. As ovelhas já estão aí em cima. Olha o que, é que eu tô fazendo aqui agora. Dando leite aos borreguinhos. Olha o outro como fica querendo mamar já. Tem que esperar a vez. Aí esse daqui tava bebendo, aí não quis mais, aí deixou esse restinho ter pra ele beber agora. Não deu pra filmar mais porque meu celular encheu a memória. Vou tomar um pouco. Vou tomar um pouco aqui e ver se ele quer beber. Ele tá cheinho, tá vendo? Aí, esse daí não rejeita não, já tem mais um bocadinho, tá bebendo. Se você é vergonha, já quer bagunçar já. Também achei que tá redondinho. O outro veio pra aqui, ó, já tá comendo no canto já. E aqui tá as ovelhas. Os carneirinhos que a gente já botou na canga. Tem esse. E esse daqui. Daqui um dia tem que fazer um teste pra mim, tá tirando eles daqui. Que eles ficam subindo nas ovelhas já. Aí fica abusando. Daqui um dia tem que tirar eles daqui. As cangas aí, ó. A gente tem o canzinho dessa que tinha torado. E é isso aí pessoal, o vídeo de hoje, um pouco da nossa tarde aí, né, prendendo as ovelhas e ajeitando aqui o nosso rebanho, beleza? Valeu, fica com Deus e até o próximo vídeo. A carneirinha aí crescendo as pontas, carneiro de duas pontas, carneiro de quatro pontas, e nós tem de tudo para nós amansar, beleza? Valeu, fica com Deus e até o próximo.